Ei, pessoal, e sejam bem-vindos a Ace Attorney, Phoenix Wright. No episódio anterior, nós terminamos na metade da investigação, porque ela parecia ser longa pra caçamba. Então aqui estamos nós, na delegacia, para continuar com o nosso caso. Na verdade, eu vou ter que sair daqui, porque nós já conseguimos tudo que tínhamos aqui. E agora, é só questão de voltarmos e vermos se a Sheila tinha terminado de fazer as fotos. Como é que eu ia pra lá mesmo? Pra cá, né? E pro bosque aqui. 25 de dezembro, bosque do Lago Cabaça. Que dia legal para se passar procurando por alguma coisa sobre uma investigação de homicídio. E aí, vocês? Sheila! Pera aí, rapidinho. Eu achei um trem bom aqui. Trem? A minha câmera automática tirou duas fotos ontem de noite. Eu demoro tempo para entrar no personagem, desculpa. Tá aqui elas, ó. Ó, pera. Essa aí. Ó, tá vendo só? Um homem atirando no outro com uma pistola. É. Ou então ele só tá praticando a pose dele quando ele foi um garçom segurando uma bandeja invisível. Sim, é o que parece. Mas não dá pra dizer quem é o atirador aí. Ah, tá, claro, é. Não dá pra saber o rosto, mas é óbvio que dá pra ver quem é. Pois é, ontem tava na neblina aqui só, não dá pra ver os dois palmos daqui. Olha só pra essa foto que me fez lembrar uma coisa. Hã? Do quê? Eu vi o assassinato acontecendo. Eu sou uma testemunha. O quê? Pera, tá falando sério? Tu viu a, na hora? Mas ô, se não... Como é que alguém esquece... Deixa pra lá. Vocês acham que eu devia contar pro Jome? Eu acho que sim, sou. Sim, conte pro Jome. Oh! Não vou fazer hora com o meu jeito de falar não, viu? Eu sou sensível demais. Tá bom, então. Eu vou falar com o Jome. Vocês podem ficar com essa foto aí. Valeu. Tchau pra vocês. Espera, Sheila. O que que é? Não tá vendo que eu tô ocupado aqui não, menino? Conta pra nós o que que você viu ontem. Ah, não cai nessa não. Eu sou testemunha. Tô do lado da justiça, ou seja, do lado dos homens. Eu me engajo com pão de queijo estragado, mas não conto pra vocês é nada. Ai, meu Deus, eu cuspi aqui agora. Sheila. Não se estribucha não, tá? Amigos hoje, amigos amanhã. Pera, era isso ou era do avesso? Tanto faz, eu vou cascar fora daqui. Não, talvez eles até me deixem dar o depoimento. Entra, irmão demais da conta, seu... Ela foi embora. Ainda bem, eu não aguentava mais fazer a voz dela. Bom, mas eu vou ter testemunha pra lista. O que é que a gente faz agora, Vera? Ah, se ela viu mesmo alguma coisa, não é como se a gente pudesse mudar isso. E ela vai ter que depor no tribunal. Mas a pergunta é, o que ela viu? Acho que vamos descobrir amanhã no tribunal. Bom, temos uma foto. Ela não tinha dito que tinha duas fotos? Ou será que tô pirando? Bom, uma coisa é certa. Eu até agora não sei o que tá escrito aqui do lado desse fogo. Na placa está escrito, proibido acampar. Lugarzinho curioso pra se escolher montar uma tenda. Espera aí, e se ao invés disso estivesse escrito proibido tocar fogo nas tendas? Ah, eu acho que não é isso que tá escrito. Eu não acho que existe esse tipo de placa aqui. Ah, eu realmente não sei o que tá escrito, se é perigo ou o quê. Não parece perigo, mas... Ok. Vamos embora daqui, eu acho. Talvez agora eu tenha que voltar para a delegacia. Oh, pera, tem alguma coisa aqui. Parece que a polícia desistiu de interrogar o pessoal. Ei, eu não sei de quem é a voz. Oh, wait, what? Eu devia ter feito um... Ei! Vero, acho que é o Papai Noel. Ele tá de mal com você. Há quanto tempo, Vero? Quer dizer... Vero, você conhece o Papai Noel? Puxa, um advogado e Papai Noel. Ah, isso dá um filme. Não fala besteira. Cara, sou eu. Oh, what? Mal,
dinossauro! Ah! O que você faz aqui? Não tá na cara! Eu tô trabalhando, mano! Eu viro os dogões samurais! Você aceita um? Eu preciso juntar grana pra namorar! Sabe como é, né? A minha Nívia merece! Ah. Nívia? Espero que não seja outra modelo ou outra candidata à noiva dele. Ai, meu Deus, Mauro. Ah, a Nívia é uma mulher de primeira, Vero. Foi ela que deu a ideia de usar a fantasia. Ela deu o maior apoio, sabe? Até comprou essa fantasia pra mim. Que legal, Mauro. Caramba, uma fantasia de Papai Noel. Ela deve ser muito legal mesmo. Que gracinha. Ei, Vero, quem é ela? Você e ela não estão... Não, você não tá pensando isso. Não estamos... O quê? Não é nada disso. What the fuck? Eu sou a parceira dele, Alice Sato. Eu sou a irmã mais nova. Irmã? Não pensa besteira, Varo. Não pensa besteira. Caramba, Vero. Isso deve ser dureza. Tem que trabalhar o dia todo só pra sustentar a sua irmãzinha. Não, eu não sou a irmã do Vero. Eu sou a irmã da minha irmã mais velha. Eu sabia. Esquece, Alice, ele não quer ouvir. Ai, meu Deus, Mauro. Ok. É bom você explicar a situação aqui. O que aconteceu? Aí, Mauro. Teve um assassinato aqui ontem à noite. E já que você trabalha aqui, por acaso ouviu alguma coisa? Você tá perdendo tempo, Vero. Ontem foi véspera de Natal. É claro que ele passou a noite com a Nívia, não é? E não aqui fora, sozinho no frio. Oh, você tinha que perguntar. O que foi? Eu não devia? Eu acho que ele foi pego desprevenido pelo que você acabou de dizer, Alice. Não é isso. É só que... A Nívia não tá na cidade. Ai, meu Deus, não. Ela foi pra Havaí fazer um ensaio fotográfico. Modelo, eu sabia. Tá, a questão é, teve um assassinato aqui no lago. E o julgamento será amanhã. Ah, tá. O réu é o Eduardo. Eduardo Espada. Ah, Vero, como o Mauro poderia conhecer o promotor Espada? Opa, Vero, devagar aí. Tá falando daquele Eduardo Espada? O nosso Edu? É, eu tô sim. Ele é um suspeito de homicídio. Peraí, homicídio? Ué, você conhece o promotor Espada, Mauro? É claro que eu conheço. O Edu era da mesma classe que a gente no fundamental. O quê? Meu Deus, estou passada. Eu imaginei que fosse alguma coisa assim. Quer dizer então que o Sr. Espada foi colega de classe C, Mauro? Aham. Eu, o Vero e ele éramos muito amigos. Caramba, eu nem imaginava. Não me entenda mal, ele sempre foi um baita de um estraga-prazeres. Estudava sem parar, dia e noite, para se tornar como o pai dele. Como o pai? Aham. O pai do Edu era um advogado de defesa super famoso na época. Nossa. Espera aí. Você disse advogado de defesa? Aham. Uhum. O quê? Eu falei alguma coisa errada? Espera. Tempo! O promotor Espada não é... um promotor? Tá no nome dele, tipo, eu acho que... Hã? Ele promove os outros? Tipo um agente? Será que ele topa promover a minha Nívia? Eu poderia ficar mais tempo com ela aqui se fosse o caso. Não. Ele é um promotor de justiça, tipo, um advogado de acusação. Sabe, o oposto de um advogado de defesa. Quem diria? Ele vivia falando sobre defender os fracos e que eram incapazes de se defender. Sério, ele não parava de falar sobre o dever de um homem para com a sociedade e tal. Era um saco. O que será que fez ele mudar de ideia?
Você sabe, Vero? Eu não faço a mínima. Eu acho que nem o Fênix. Vera? Eu acho que não vai ser agora que a gente vai descobrir. Talvez durante o caso. Esse parece ser o plot que nós vamos ter o character development do Spada, então... Me fale agora sobre os Dogons e Samurais, que isso é muito mais importante pra mim do que o caso em si. Tá falando dos Dogons e Samurais? Por que eles se chamam Dogons e Samurais? Digo, quer dizer, o formato deles é mais do tipo da fruta cabaça. Existe uma fruta cabaça? Bom, originalmente eles eram Dogons e Cabaça, mas muitos confundiam com cabaça. Eu tinha que ter imaginado isso. O lance do samurai foi ideia da Nivea. Sabe, minha noiva, digo, minha namorada. Ela falou tipo, muda o nome, manda brasa. Ela parece bem otimista. Foi ela que fez o cartaz também. Caramba, por algum motivo parece que ela tá super apoiando você nisso. Deve ter alguma coisa por trás, mano. A molecada adora os Dogons Samurai, vou te contar. Eu também, né? Tem alguma coisa estranha nisso tudo. Eu sabia, ela também tá sentindo isso. E adivinha só, o número de clientes aqui no lago explodiu depois daquela notícia. Notícia? É, a Bassa. Bassa? É hora de contar pra ela o que, que é a Bassa. O que, que é uma Bassa? Não é bem uma, mas... Oi? Vocês não sabem? Ela vive aqui no lago. Um misterioso monstro gigante. A Bassa. Um monstro? Saca só. Esse artigo é do jornal de ontem. Tem até foto. Pera, tem foto. Caramba, ela existe mesmo. Vero, olha só, é um monstro de verdade. Ai, meu Deus. Nem parece Photoshop. Claro que é. Deve ser só uma tora flutuando na água, né? É bem provável. Olha só, tem uma declaração de uma pessoa que tirou a foto. Hã? O quê? Eu coloquei a câmera no automático e enquanto íamos no lugar da foto, eu ouvi um bang, bem alto, como uma explosão. Seguido de um som de alguma coisa entrando na água. Espera. Eu queria tanto ter visto. Pera lá, não, mas... Não tem como, essa foto foi tirada de manhã. Né? Não deve ter alguma... Não deve ter a mesma relação. Por que vira um som de uma explosão? Não faz sentido. Mauro, posso pegar esse artigo de jornal emprestado? Claro, só levar. Só vai te custar 1.000 conto, viu? 1.000 contos? Muito engraçado, Mauro. Tá. Conseguimos um pedaço de jornal, ótimo. Parece que isso vai ser útil em algum momento, mas... A foto foi tirada de manhã, o que me incomoda um pouco. Mas enfim, será que agora eu posso ir para... Será que tem alguma coisa aqui? Não, não tem mais nada aqui ainda. Eu espero encontrar outra pessoa antes de irmos pro tribunal, porque só aquela menina não parece que vai ser o suficiente. Será que eu vou pro meu escritório? Acho que ainda não fui pra nenhum outro... Caramba! Eu já tinha ido pra todos os outros lugares, então... O que foi, Alice? Nada não. É só que tem uma coisa me incomodando. Pode me mostrar esse relatório da autópsia de novo. Por favor. De novo, você quer ver aquele cara? E aí? Alguma conclusão? Ei! Agora eu me lembro! Esse cara! Ele é um advogado que trabalhava naquele escritório em que a Aline também trabalhava! What? Eu esbarrei nele quando fui lá com a minha maninha! What? Naquele escritório? Espera! Ela tá falando... Você tá falando do Massa Fera Advocacia? É, aquele cara! Meu Deus, não! Esse era o último nome que eu esperava ouvir aqui. Não! Eu não lembro como que faz a voz dele, vou ter que ir lá! Talvez ele venha se falar com ele pelos velhos tempos. Fuck! Droga! Ok, vamos lá! Massa Fera Advocacia, tomara que ele não esteja lá. 25 de dezembro.
Massa Fera Advocacia. Ai, meu Deus. Esse pigarro é muito familiar. Eu nunca tinha ouvido essa palavra antes. Aham, você é o conhecido da lei, não é? É, sou eu mesmo. Sim, sim, eu era o parceiro dela, o Fênix Veríssimo. Aham, você é a parente da lei, não é? A irmã caçula dela, sim. Como você cresceu? Está bastante parecida com a sua irmã, sabia? Me faz lembrar dos velhos tempos. Ah, meus dias de juventude. Como aroma de limões frescos. Entende? Ah, seu Massa Fera, nós somos jovens. Não sabemos ainda o que você quer dizer com isso daí de juventude, mas... Ah, sim. Perdoe a desatenção. Claro que deve ter vindo aqui para conversar sobre algo. Bom, o que foi? Algum problema? Temos vários aqui. Primeiro, pode parar de falar da sua vida. Agora, me conte o que aconteceu. Houve um homicídio ontem à noite. Um homicídio? O senhor não ficou sabendo? É que eu... acabei de acordar. Bom, o Eduardo Espada matou um homem a tiros com uma pistola. O Espada, filho? O quê? Quem ele matou? Bom, a identidade da vítima permanece desconhecida. Que notícia... espantosa. Acho que ele realmente ainda não tinha ouvido nada sobre... não sei não, mas... acho que eu só posso falar sobre a pintura agora. O que aconteceu com o seu quadro? Ah, bom, eu não vendo muito que eu trarei de volta a esta sala. Eu não posso registrá-lo como roubado, exatamente. Acho que é o preço que eu tenho que pagar. Um preço bem salgado. Pera, é isso? Eu tenho que, sei lá, apresentar alguma coisa pra ele. Ah, pera, ele falou sobre a vítima, né? É, relatório da autópsia. Acho que tem a foto da vítima, ele pode me dizer quem é. Que estranho. Sinto como se já tivesse visto esse homem antes. Ah! O senhor se lembrou? Ele era advogado. Trabalhava aqui no escritório. É o Raimundo. Roberto Raimundo. Por que diabos o rosto dele se parece muito com o de um Raimundo de verdade? Roberto Raimundo. Quer dizer então que foi esse homem que o Eduardo Espada matou, hã? Ok, conseguimos uma reação. Tem alguma coisa pra falar? Ah, ele tem! Quem é esse tal de Roberto Raimundo, afinal de contas? Roberto Raimundo, ele foi o advogado de defesa naquele caso. Aquele caso? Sim, ora bolas, o incidente DL6. DL6? Por que é que isso me soa meio familiar? É, calma. O senhor se lembra? Eu sei que ele citou esse nome durante o julgamento sobre a morte da... Alguém citou, não. Foi um incidente que a polícia teve que apelar para uma médium. Ah! Ok, eu lembrei. O que foi, Alice? Espera, o senhor tá falando o que eu acho que tá falando. Essa tal médium era minha mãe? Era sim, minha jovem. A médium Ayla Sato. Sua mãe fez contato com o espírito da vítima. Mas perderam o caso. Ninguém foi condenado. Me conte mais sobre isso. O incidente DL6. Sim. Foi há 15 anos atrás. Um caso deveras estranho, de fato. Espera aí. Também foi há 15 anos a parada do Espada. Tá tudo conectado. Eu não tô nem zoando, eu fiquei surpreso. Nunca pegaram culpado, não é mesmo? É. Ayla Sato usou seus poderes para falar com o espírito da vítima. O depoimento dela levou um certo homem a ser acusado pelo crime. Mas o seu Raimundo convenceu o tribunal a declarar suspeito como inocente. Ai, cara... E a polícia jogou a culpa na minha mãe, acusando ela de ser uma fraude. Foi aí que o senhor ajudou ela, não foi, senhor Massa Fera?
Ah, foi sim, é. Foi. Hã? Muito obrigada. Não, não preciso agradecer. Não é de quê. Ok, isso tá estranho. Hã? Eu acho que o Fênix também percebeu isso. DL6. Eu nunca imaginei que voltaria a ouvir esse nome. É. Mas espera aí. O que é que esse caso tem a ver com o promotor espada? Ora, tem tudo a ver com o menino espada. A vítima do incidente, DL6, não foi ninguém mais, ninguém menos que o pai dele. Gregório Espada. Como é que é? O pai dele? Eu falei demais. Se quiserem saber mais, é melhor perguntarem pra ele pessoalmente. É só mostrar isso a ele. Eu estou certo de que ele se abrirá pra vocês. Espera aí. Mas... essa é uma foto da minha mãe. What? Essa era... a mãe da Alice. Agora tudo faz sentido. Por isso que ela era meio... lembrava um pouco ela. Ah, meu Deus. Ok. É bom o espada abrir o bico. Eu tô muito curioso agora sobre essa foto. Desde aquele caso a gente tá... sem saber de nada dela. E agora isso... O que foi? Eu achei que você entenderia o recado logo de primeira. Eduardo, como está a sua defesa? Isso não lhe diz respeito. Acho que ele ainda não arranjou ninguém. É. Ah, eu acho que você vai ter que se render ao seu amigo Vero aqui, não é? Vamos logo apresentar a foto pra ele. Eu não quero perder tempo aqui. Espada! Toma essa! Desculpa, não quis tacar com força na sua cara. Oi. Eduardo? Só se passaram algumas horas desde a sua última visita. Na verdade foi um dia de episódio, mas... e mesmo assim você fez um progresso notável em sua investigação. Devo admitir que estou impressionado, Veríssimo. Você sempre foi determinado no trabalho. Quando começa uma coisa, sempre eleva até o fim. Não é verdade? Tá legal. Sobre o incidente DL6. Sim. O DL6. Eu não queria que você descobrisse sobre isso. Por isso eu recusei sua oferta para me defender. Eu peço perdão se fiz parecer que não achava apto para o trabalho. Ah, foi por isso então. Só queria mantê-lo longe do DL6. E aí? Acha que ainda não teria sido melhor me manter distante do caso? Eu não sei dizer, mas... eu não vejo por que esconder qualquer coisa de você agora. Pois bem, pergunte o que quiser, eu irei responder com o máximo de detalhes que eu puder. Tá legal, você por acaso viu o monstro do lago lá? Mano, eu não posso apresentar isso, droga! Ah, não, pera! Eu posso sim! Não posso? Calma! Eu posso, eu posso! Você por acaso viu esse monstro? O que é isso, eu? Não estou com cabeça para conversa fiada agora. Ah, droga, só queria quebrar um pouco o clima, ou espada, qual foi? Tá, enquanto essa foto. Quem imaginaria que viria uma foto? Eduardo, você tirou nele. Porque a pausa, Eduardo? O que você acha, Veríssimo? Tem como você falar diretamente? Não, eu não acho que você é o tipo de pessoa que apontaria uma arma pra alguém. Apenas pra mim. Quer dizer então que você não atirou nele? Não. Eu não atirei. Eu não o matei. Ok, cara, mas você vai ter que explicar aquela cutscene lá, porque se não foi você, foi um cara bem parecido. Qual é a do incidente DL6, espada? O incidente DL6 foi quando meu pai morreu. What? Bem diante dos meus olhos. Ele foi assassinado a tiros. E eu vi tudo. As minhas memórias daquela época são... um tanto nebulosas. Um mecanismo de autodefesa, eu imagino. De qualquer forma, o suspeito foi preso. Um homem. Estava bem claro que ele era o único que poderia ter matado meu pai.
A médium que usaram para contatar meu pai disse a mesma coisa. Foi um advogado chamado Roberto Raimundo que limpou o nome do suspeito. E o Raimundo é a vítima do assassinato no Lago Cabaça. Correto. Essa médium era minha mãe. O quê? Quer dizer então que você é? Mas que irônico. E eu achava que aquele terrível incidente estava prestes a acabar. E agora, isso. Pera, prestes a acabar? O incidente da LC se deu 15 anos atrás. 15 anos atrás. No dia 28 de dezembro. 28 de dezembro? O prazo da prescrição do processo se encerra dentro de 3 dias. O quê? Ei, Vero, o que isso significa? Quando o prazo de prescrição de um caso encerra, é como se ele nunca existisse legalmente. Oh, isso é mal. Em 3 dias, o incidente da LC será encerrado. Para sempre. E esse suspeito aí? O que houve com o suspeito que... O que foi declarado inocente? Eu não sei. Ele desapareceu da sociedade. Ninguém sabe onde ele foi parar. Se estiver vivo, já deve ter passado dos 50 anos a essa altura. Dá pra entender porque ele se esconderia. Eu não iria querer mostrar minhas rugas por aí. Quer dizer, deve ser difícil levar uma vida normal após ser suspeito de um homicídio tão conhecido. Eu acho que é isso, né? Quer dizer então que o seu pai era advogado? Era sim. Ele era. Mas isso não é da sua conta. Gregório Espada. Ao que parece, era bem famoso na época. E você estava meio que tentando seguir os passos dele? Onde foi que você errou? Você veio parar na delegacia, Espada! Eu prefiro não falar sobre isso. Veríssimo. Ele vai falar, não é? Me dói demais pedir isso pra você. Eu sabia! Ele quer que a gente defenda! Ele vai ter que falar! Correto. Vocês irão? Mas é claro que não! Brincadeira, vamos sim, cara. Eu tô de bom humor hoje. Quem diria que esse dia ia chegar? Eu aqui não. Essa é minha chance de retribuir o que você fez por mim. Retribuir? Retribuir? Pelo quê? Eu não me recordo de ter feito nada por você. Deixa pra lá, eu acho que... Tudo bem se você não souber. Pera, ele não tá falando do... Eu achei que ele tava falando do último caso. Minha procuração. Por favor, entregue ao Inspetor Gaspar. Conseguimos. Agora estamos oficialmente no caso. Bom, eu acho que é melhor a gente... O que é isso? O terremoto? Como isso é possível, Vero? É um dos grandes! Tá passando. Meu Deus. Como que isso aconteceu no Brasil? Ai, que bizarro. Eu acho que nunca vi um terremoto ocorrer aqui na cidade. What? Como assim do nada? Cadê o Eduardo? Não. Ele desapareceu. Não foi um terremoto, foi na verdade uma magia do... Eu não sei, eu não pensei em nada bom. Ali! Ele tá escondido no chão, tremendo. Eu acho que ele não lida bem com terremotos, não é? Eu já ouvi gente que sai correndo, mas... Se encolher no chão... Eu acho que já terminamos o que viemos fazer aqui. Não me parece que o promotor Espada vai se levantar do chão tão cedo. Vamos embora, Vero. Tá bom. Temos que dar a procuração do Eduardo para o Inspetor Gaspar. De novo, não é como se sair correndo fosse a coisa mais inteligente a se fazer no terremoto. Eu acho que o que o Eduardo fez foi muito mais inteligente. Enfim, 25 de dezembro, Departamento de Polícia, Assuntos Criminais. O que que tá rolando aqui? O que foi, inspetor? Entrou uma mulher doida aqui ainda agora. Ela disse que veio falar com os homens depois de falar com o senhor Veríssimo. Que história é essa aí, meu chapa? Sheila Paixão. Por que você tá reunindo ainda mais testemunhas? É como se tivesse muitas.
Tá querendo levar o Senhor Espada, penas de morte, chapa? Não, é claro que não, mas... Bom, ela viu alguma coisa. Não tem nada que eu possa fazer pra mudar isso. Eu não posso e nem vou ocultar provas. Por acaso você tá criticando o jeito como eu trabalho, é? Não, senhor, não. Droga, ele tá meio irritado. Bom, eu acho que eu tenho uma coisa aqui pra acalmar ele. Aqui. Você por acaso viu esse monstro do lago? Olha aqui, meu chapa, eu só tenho uma coisa que eu quero ver de você. Uma procuração do senhor Spara pedindo pra você defender. Aqui, tá aqui. Olha só o que eu tenho aqui. Agora sim. Você tá falando monstro, não é? Ah, você conseguiu, meu chapa. Ainda bem que eu deixei pra preencher a papelada só no último segundo. Agora eu vou rasgar ela e arranjar uma nova pra vocês. Ele não parece ter confiado muito em mim. Valeu, inspetor. Bom, a gente se vê no tribunal amanhã. Boa sorte, chapa. Depois me conta mais sobre o monstro. Aí. Você tirou aquele terremoto que teve ainda agora? Eu fiquei um pouco preocupado. Isso quase nunca acontece aqui. Preocupado? A gente tá bem. Eu já tinha me preparado pra esse dia. O dia em que eu lidaria com um terremoto. Não era com vocês que eu tava preocupado. Era com o senhor Espada. Ah, claro. Agora que você disse, ele realmente teve uma reação um pouco exagerada. É, não me surpreende. Foi um terremoto raríssimo. E dos grandes, pra piorar. Eu vou lá dar uma olhada pra ver como que ele tá. Pobrezinho. Deve estar no chão ainda. Já vocês dois, é melhor comerem e descansarem bem para o julgamento amanhã. Até mais! O que será que tem entre o promotor Espada e terremotos? O chão! Eu sei lá. Ele não parecia ter tanto medo deles assim na escola. Pera, não me disse que eu vou mostrar um flashback do Espada quando eu era criança. Ah, não, droga. Se bem que eu só falei com ele no quarto ano mesmo. Depois disso, ele foi transferido pra outra escola. O que será que aconteceu com o Eduardo? Bom, eu acho que teremos que descobrir no próximo episódio. Isso vai ser longo. Para, pam, pam, pam.